Olá, amados irmãos. Sejam bem-vindos ao canal Plutarco, e vamos direto para as importantes informações. Apertem os cintos, quando pegamos um avião para um destino, quando estamos prestes a pousar, somos instruídos a apertar os cintos de segurança e colocar os assentos na posição vertical. Às vezes, se os passageiros estiverem andando, eles serão instruídos. Senhoras e senhores, por favor, voltem aos seus lugares porque estamos prestes a pousar. Assim que aterrissamos, o piloto anuncia que já podemos sair do avião, e nos agradece por voar com aquela empresa em particular. Os comissários de bordo ficam na porta da cabine e sorriem quando saímos da aeronave. Amigos da família ou parceiros de negócios estão nos esperando em um determinado portão. Imagine que a Terra, Gaia, é nossa aeronave, e o piloto e os comissários de bordo são os planetas da galáxia auxiliando em nosso voo, e a energia de nosso Sol com suas explosões, ventos, quimês, etc. São os controles reais que carregam nosso planeta aeronave ao longo de sua jornada no cosmos. Nosso destino final é o grande atrator, a massa que contém mais de 1.000 trilhões de sóis para a qual estamos nos movendo a mais de 2,2 milhões de quilômetros por hora. Um enorme campo de radiação que curva a luz, onde receberemos os biofótons necessários para promover nossa rede celular rede, para aquisição de conhecimento de alta potência. Este destino é maior que o centro da nossa Via Láctea. No caminho para o nosso destino, nosso Sol faz escalas em várias constelações, assim como nossa Lua. Com a dinâmica solar, nossa parada é de um mês inteiro, enquanto com a dinâmica lunar, é apenas por alguns dias. Em ambos os casos, nossa jornada é longa, com muitas aventuras ao longo do caminho. Nossa chegada à sede biofotônica começou há muito tempo, e chegaremos quando a fonte sentir que estamos prontos para avançar para uma maior frequência cristalina. Não há atalhos para a jornada transformacional. Ainda há lições a aprender, como a Bsialema, fornecer dispositivos bélicos para nações em conflito aumenta o mal. Espionar certos países com balões carregando equipamentos tecnológicos, para decifrar quais podem ser suas capacidades de batalha maligno, criar problemas de saúde e produtos químicos como armas biológicas é um mal, causar desafios econômicos propositais é mal, oprimir e escravizar os outros é mal. Entenda a ideia. Há muito mal. Água fresca, límpida e saudável, por exemplo, não deve ser colocada em um copo sujo. Se for, germes e doenças podem ser o resultado. O vidro deve ser limpo primeiro. O elemento água é o mais prolífico de todos os elementos no recipiente físico humano e, em nosso exemplo, os recipientes estão sendo limpos antes da entrada de água doce. Neste caso, estamos realmente focando em biofótons. Algumas pessoas, obviamente, estão mais bem preparadas para receber um número maior de biofótons do que outras, mas também elas ainda estão em processo de limpeza prévia. Nossa Lua atingiu a plenitude no início da manhã de domingo, 5 de fevereiro de 2023, em Leão Tropical Real, criativo e muitas vezes auto-orientado. Estava em oposição ao aquariano humanitário, interessado em tecnologia, emocionalmente desapegado, revolucionário e às vezes rebelde. Uma característica energética do tipo eu e eles, que requer cooperação, compartilhamento de percepções e resolução de problemas, sem egoísmo, como pensar o que eu ganho com isso. As condições tumultuadas que acontecem na Terra, Gaia, estão criando turbulência durante o voo. O que deveria ser uma viagem tranquila é preenchido com jet lag. Para muitos, os vasos físicos estão muito esgotados. As emoções são cruas, irritáveis e raivosas. As mentalidades são erráticas. Cada constelação pela qual nosso Sol passa tem suas próprias características, suas próprias mensagens, sobre a continuação da jornada. Assim, cada equinócio, solstício, eclipse, retrógrado planetário, aparição de cometa, etc., é uma parada. Em seguida, embarcamos em outro avião e seguimos em frente. No entanto, à medida que compartilhamos a nutrição comungando com o superior durante nosso voo, o jet lag diminui. A turbulência diminui. Nossa jornada se torna mais suave. Sem o superior sendo nosso parceiro enquanto voamos,
pode haver confusão sobre o que realmente está ocorrendo e por quê, tanto na Terra, Gaia quanto além. Nosso cartão de embarque foi nosso nascimento. Com tanta coisa acontecendo desde a infância até a idade adulta, tanto agradável quanto desagradável, devemos lidar com como curar o passado e criar um novo agora de alegria. Há tempo para fazer isso, porque ainda estamos voando pelo cosmos. Ainda não nos aproximamos do campo de pouso. Podemos, portanto, continuar a sentar, relaxar e conversar com nosso parceiro de voo, o Eu Superior, que pode nos instruir sobre o que pode ser experimentado em cada parada, bem como sobre como lidar com quaisquer desafios. Podemos olhar para fora de nossas janelas e ver a aurora boreal ou a aurora australis, as luzes do norte e do sul, sinais de raios gama, os prótons positivos, elétrons negativos e nêutrons de carga zero, que muitas vezes agem como os prótons de carga positiva, que as auroras contêm em seus respingos de plasma coloridos também nos afetam, porque são sinais das ejeções de massa coronal CMS, que os fez aparecer. Aprendemos enquanto voamos. Nosso plano, Terra, Gaia, muitas vezes também experimenta a turbulência de terremotos, erupções vulcânicas, furacões, tornados e inundações. O voo de hoje se deparou com 99 terremotos nas últimas 24 horas, um deles com magnitude 5,8 no Japão. A magnetosfera está recebendo muito plasma de partículas de fora do sistema solar. Os ventos solares são registrados na faixa normal de 347,3 km por segundo. Ocorreram duas explosões solares de classe C.6. Uma 0326 hora universal UT, e a outra 1051 UT. As contagens de nêutrons são classificadas como elevadas. As ferramentas do cockpit, no entanto, não registram a real força da energética cósmica. Lembre-se, o Eu Superior está dando o verdadeiro relatório neste agora. Embora devamos ser gratos pelo que os dispositivos da humanidade podem nos oferecer, porque eles, como foi declarado em artigos anteriores, nos dão uma ideia geral maravilhosa das circunstâncias que ocorrem durante nosso voo. Essa viagem nunca vai acabar? Será que algum dia chegaremos ao nosso destino? Claro. No entanto, como mencionado anteriormente, não será até que muitas lições tenham sido aprendidas, e pensamentos, sentimentos e ações mudaram o suficiente. Estamos na escola de voo. Eventualmente, pousaremos e poderemos perguntar um ao outro, como foi o seu voo? Por Dr. Xavier Melli. Se gostou do vídeo, deixe seu like e compartilhe. Muitas bênçãos. Vitória da Luz.